Nos tempos antigos do Egito, quando os deuses eram temidos, e o Nilo era o sangue da terra, reinava um faraó conhecido por sua sabedoria, mas também por sua fúria. O nome dele se perdeu nas areias do tempo, mas as lendas sobre seu coração silencioso ecoam até hoje. Longe do palácio, nas ruas poeirentas de Tebas, vivia uma jovem chamada Nezara. Sua beleza era rara, com cabelos escuros como a noite e olhos da cor do âmbar. Ela trabalhava nas margens do rio tecendo linho, e sua presença trazia uma paz inexplicável, como se fosse abençoada pelos deuses. Um dia, enquanto o faraó descia o Nilo, em seu barco dourado, ele a viu. O sol refletia na água, criando um arco de luz ao redor de Nezara, e naquele momento, o faraó acreditou estar diante de uma aparição divina. Ele ordenou que parassem os remos e a observou em silêncio, tomado por um sentimento que nunca havia conhecido antes. Fascinado, ele a convocou ao palácio, disfarçando o convite como um agradecimento por seus serviços aos templos. Quando Nezara entrou no palácio, ficou maravilhada com as paredes de ouro e as colunas imensas. Mas foi o olhar do faraó que a fez tremer. Havia nele uma tristeza profunda, um pedido silencioso por algo que nem todo o seu poder poderia comprar. Ela falou pouco, fez uma reverência e partiu, sem imaginar que, a partir daquela noite, o sono do faraó havia chegado ao fim. Seu coração estava em guerra. Um rei divino não poderia se apaixonar por uma plebeia. Ia contra as leis, contra a tradição, contra os próprios deuses. Mas quanto mais ele tentava esquecê-la, mais a imagem dela invadia seus pensamentos. Os dias seguintes foram de uma estranha inquietação no palácio. O faraó estava pálido, recluso e silencioso. Em uma tentativa desesperada de dominar seu sentimento, ele ordenou que Nezara fosse expulsa da cidade. Ele queria apagar seu desejo, mas o coração não obedeceu. E foi então que, consumido pela loucura do amor proibido, o faraó lançou uma maldição. Diante de seus sacerdotes, ele declarou em voz alta que nenhuma mulher deveria ousar se aproximar dele, e que toda plebeia que cruzasse seu caminho sofreria uma praga terrível. Suas palavras foram como flechas lançadas ao ar, e a terra pareceu estremecer. Naquela mesma noite, algo horrível começou. Nas casas simples de Tebas, pequenos insetos surgiram das sombras. Eram perceberros incontáveis, saindo das fendas das paredes, das palhas das camas, das tábuas do chão. Eles mordiam a pele dos pobres, sugando seu sangue e trazendo febre. Em poucos dias, a praga tomou conta da cidade inteira. As mulheres choravam, as crianças gritavam, e os sacerdotes imploravam em vão aos deuses. Nenhum perfume afastava os insetos. Nenhuma chama conseguia coimê-los por completo. Era como se a própria maldição do faraó tivesse ganhado vida no ar. No centro de tudo, o faraó observava em silêncio, com o coração dividido entre a culpa e o desejo que ainda sentia. Exilada, Nezara ouvia os rumores sobre o terror que havia caído sobre seu povo. Em seus sonhos, ela via o rosto do faraó, com lágrimas de sangue escorrendo pelos olhos. Ela sabia em seu coração que a praga estava ligada a ela. Decidida, ela resolveu voltar para Tebas, mesmo que isso custasse sua própria vida. Ao chegar ao templo, ela exigiu falar com o faraó. Quando finalmente ficou diante dele, ajoelhou-se e perguntou: "Por que o meu povo sofre por minha causa?" O faraó tentou desviar o olhar, mas não conseguiu. Com a voz rouca e cheia de dor, ele se aproximou e confessou: "Porque eu te amei, e não podia. Porque desejei o que me era proibido." As palavras dele ecoaram como um trovão. Nassara corou, e suas lágrimas caíram sobre os pés do faraó. Naquele instante, algo mudou no ar. Os percevejos começaram a cair mortos pelo chão, como se a praga estivesse se dissolvendo com o perdão que nascia no coração daquela jovem. Mas a maldição não desapareceu por completo. O faraó, consumido pela própria culpa, adoeceu gravemente. Seu corpo ficou coberto por marcas, como se fossem picadas invisíveis, e nenhum curandeiro conseguiu salvá-lo. Os sacerdotes diziam que aquele era o preço do seu amor profano. Nezara permaneceu ao seu lado até o fim, segurando sua mão. Em seu último suspiro, ela o chamou de meu rei pela primeira vez. Ele sorriu, um sorriso de paz, e então partiu. O faraó foi sepultado com todas as honras, mas sobre sua tumba, deixaram um vaso de alabastro. Dentro dele, havia pequenas figuras de pedra esculpidas em forma de percevejos, um símbolo da praga que o amor havia libertado, e ao mesmo tempo, encerrado. Dizem que, nas noites em que o vento sopra sobre as pirâmides, ainda é possível ouvir o murmúrio de um homem chamando o nome de uma mulher. E quando alguém pronuncia o nome de Nezara perto do Nilo, pequenos insetos aparecem por um instante, e logo depois, desaparecem, como se o amor amaldiçoado do faraó ainda se lembrasse dela. Até hoje, os anciãos egípcios contam essa história como um aviso. O amor que desafia os deuses
pode criar milagres, mas também pode abrir as portas para as pragas. Assim nasceu a lenda do faraó que amou a mulher errada e pagou com o próprio destino, ensinando ao Egito que até o ouro mais puro pode esconder o veneno de um coração partido. Obrigado por assistir a esta lenda esquecida. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma história. 8A Proxima.